East Coast. Jogada, Baiano recebe aqui pela direita. Vai amar contra-ataque, bela finta. Atenção, cruzamento para desvio de cabeça! Em cima do Paranoá começou com o Eduardo. Legal, vem o Wisman. Aí na área o Wisman fez o cruzamento. O Eduardo José de cabeça! Recolhe, deixou com o Emílio. Do Emílio pro Eduardo. Bola esticada aqui pro Vicente. Ele domina, não deixa sair. Foi interceptado. Eduardo, ganha mais uma. Aí o Heron, a bola era pra ele, chegou rachando o Eduardo, fez o corte. Bola buscando o Heron. Fez o corte o Eduardo. Beast Coast. Rodrigo, pro Clebson, arriscou, bate nas costas do zagueiro Eduardo. Emílio. Aí o zagueiro Eduardo, saída foi boa, bem articulada ali com... Melhor pro Juazeirense, Clebson. Rola pro meio, chega agora o Eduardo consertando. Bola para o Giovani de novo, que estava por ali, era o Eduardo, recupera a bola o Atlético. Zero na Arena Fute 9 e essa rodada só vai ser completada
no próximo domingo com Jacuipense e Vitória em Riachão. Quero ver o Valfredão cheio no próximo domingo. Jogo que você vai acompanhar aqui na tela da Rede Bahia. Jacuipense e Vitória. Falta foi marcada. Aliás, o toque de mão do Clebson, né?